ver que deu para a segunda também foi contrário. Eu preciso de uma coisa para mim. É que eu fui. E depois mandei mensagem no Insta. É só para tu saber. Agora tem que tirar. Tem que ser de forma que faz. Eu nunca mais pensei falar comigo. Mas tem muito telefone. Mas tem uma coisa que tiver muito tudo. Vai dar para o meu amigo. O menino está deixado de existir. Então, tudo. Tudo. Não dá para fazer tudo. Aí tudo é assim. Acho que está fazendo tudo. Coisas da manhã. Sim. Eu vou trazer uma ideia, não vou dar para mim, não dá para... A gente precisa fazer uma coisa lá, e está na hora que eu também não vou te faltar. Eu não... Esta? As minhas aves foram tão podadas o ano passado, tão podadas, que foram quase despidas e este ano pouco desenvolver. E adoro mesmo. Eu tenho que usar o pênis. No produto no pé, aquilo é tipo ferro, ferro, cálcio, ferro, não sei o quê. Mas o que ela precisa? Merda. Precisa ter Estrume. Vai ser picar a noite. Eu ando com uma mosca ali de volta de mim de casa. As florinhas. Olha lá. As florinhas. Os cactos. Já dava sempre, né? Eu vou deixar para ver os cactos. Não sou eu que os vou tirar de lá, que os vou tirar das faço uma luva para não ficar. Ai coisas para secar. Chapas e ferros e merdas que seja para jogar fora. A gente pode desencosilha e ainda se faz algo.